Olá, boa tarde. Hoje foi dia de debates de líderes na Assembleia Geral das Nações Unidas em Nova York, nos Estados Unidos. O Brasil, como é tradição, é o primeiro país a discursar na tribuna. A partir de agora, eu e o Paulo La Sálvia vamos mostrar os detalhes sobre a participação do Brasil na ONU. Boa tarde, Paulo. Foram mais ou menos 15 minutos de discurso do presidente Temer, não é isso? Boa tarde, Alessandra. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Foram aproximadamente 15 minutos nos quais o presidente destacou os principais temas da atualidade. Vamos então detalhar um pouco desse discurso do presidente Temer. Logo no início da fala, o Temer reforçou a importância da redução do protecionismo para desenvolver a economia global e reduzir injustiças sociais. Isolacionismo, intolerância, unilateralismo. A cada uma dessas tendências, temos que responder com o que os nossos povos têm de melhor. Pois a primeira dessas tendências, o isolacionismo, o Brasil responde com mais abertura, com mais integração. O Brasil sabe que nosso desenvolvimento comum depende de mais fluxos internacionais de comércio e investimentos. Depende de mais contato com novas ideias, com novas tecnologias. É na abertura ao outro e não na introspecção e no isolamento que construiremos uma prosperidade efetivamente compartilhada. Assim tem atuado o Brasil. Levamos adiante uma política externa universalista. Paulo, sobre essa parte do discurso mais voltada para a área econômica, o que a gente pode dizer? Olha, Alessandra, esse foi o, podemos dizer, o começo do discurso do presidente Michel Temer nas Nações Unidas. E o presidente, ele destacou essa diferença de postura do Brasil. Ao invés de optar pelo isolacionismo, protecionismo, o Brasil vem apostando na abertura e na integração econômica com diversos tipos de ações. Um reforço e uma tentativa desse acordo comercial entre o Mercosul e a União Europeia, o Mercosul e a Aliança para o Pacífico, já que outros países no mundo tomam atitudes protecionistas como resposta à crise econômica ou reflexo dessa crise econômica. E essas atitudes protecionistas podem ser tanto o estabelecimento de barreiras às importações ou deixar a moeda muito valorizada, ou seja, o presidente Michel Temer deixou claro que o Brasil aposta num processo inverso. E agora nós vamos acompanhar uma matéria que nós preparamos sobre o contexto histórico de criação das Nações Unidas lá em 1945, logo depois da Segunda Guerra Mundial. O ano era 1945, outubro de 45. O mundo ainda em choque com o horror da Segunda Guerra Mundial. Foi neste momento que os líderes decidiram criar as Nações Unidas. Paz, desenvolvimento econômico e social, respeito aos direitos humanos. O DNA da ONU foi o multilateralismo, a participação de todos nas decisões, nos rumos da humanidade. Dag Hammarskjöld is dead, but the United Nations lives. Enquanto a sede da ONU era construída em Nova York, entre o fim da década de 40 e o começo dos anos 50, as Assembleias Gerais já ocorriam com a liderança de um brasileiro, o diplomata Oswaldo Aranha. My decisions, even though they be personal, will be inspired in my duty toward you, in the adherence of Brazil to her traditions of historic impartiality and juridical culture, and last but not least, in my country's faithful support of the United Nations. Oswaldo Aranha foi ministro das Relações Exteriores do Brasil durante o governo de Getúlio Vargas entre 1938 e 1944, antes da criação das Nações Unidas. E por um acaso do destino, ajudou a construir uma tradição,
um representante do Brasil fazer todo ano a abertura dos debates da Assembleia Geral da ONU. O acaso é porque Oswaldo Aranha não era o diplomata na representação do Brasil junto à ONU. Mas como o titular morreu, Oswaldo Aranha assumiu o posto. O que ele não contava era a escolha de seu nome em 1947 para presidir em dois momentos a Assembleia Geral das Nações Unidas. Em ambas as ocasiões, os debates se concentraram na criação do Estado de Israel a partir da divisão do território da Palestina no Oriente Médio. O Brasil tem um papel relevante na ONU, isso é inegável, né? Entre os países emergentes na época, né, o chamado Terceiro Mundo, hoje emergentes, entre os países do Terceiro Mundo, né, o Brasil exercia um papel de liderança, né? Principalmente a partir dos anos 50, 60, a gente foi ganhando algum destaque. Em mais de 7 décadas, a ONU respondeu aos clamores que levaram à sua criação. Apoio em eleições, vacinação de crianças, distribuição de alimentos e combate à fome. A hungry man is an angry man. We should not confuse the signing of agreements with the solving of problems. Além de ações humanitárias, manutenção da paz e iniciativas contra as mudanças climáticas. Having been vanquished and consigned to the past. We are all in this together. No country can opt out of global warming or fence in its own private climate. Atualmente, a ONU conta com 193 países e é financiada a partir de contribuições dessas nações. Também teve uma gradativa mudança de perfil ao incorporar cada vez mais novas necessidades da sociedade. O sistema Nações Unidas, no curso do tempo, foi se mostrando muito sensível àquilo que surgia como demanda nova da humanidade, se é que eu posso usar essa expressão. Isso quer dizer o quê? A ONU foi assumindo tarefas que envolviam a discussão sobre os direitos das crianças, a educação, a saúde pública, os alimentos, o trabalho, o meio ambiente. E isso foi dando uma visão totalmente nova sobre a ideia de segurança e paz, muito mais vinculada a uma percepção de bem-estar dos indivíduos, que é fundamentalmente importante quando a gente pensa o século XXI, do que a um olhar do século XIX, por assim dizer, onde o que importa é a paz entre os chefes de Estado. Bem, Alessandra, como nós vimos na matéria que acabamos de mostrar, a ONU surgiu ali em 1945, logo depois da Segunda Guerra Mundial, como uma forma de tentar manter a paz e a segurança no mundo. O Brasil teve um papel fundamental. Na origem eram 51 países membros, hoje são 193 países membros. E a ONU, desde a sua origem, ela se sustenta em 3 pilares. O pilar da soberania desses estados, ou seja, dentro das fronteiras nacionais, esses estados, eles decidem como que eles vão gerir os governos. Esse é um conceito que vem lá do século XVII. Também a autodeterminação dos povos é o outro pilar. Esse conceito é um conceito que se originou ali na Segunda Guerra Mundial e ele diz um pouco respeito às leis que são colocadas em prática dentro dos países, o sistema jurídico, a ordem jurídica, que também permite que esses países eles se desenvolvam. E, além disso, a questão do multilateralismo, que é a possibilidade de todos esses países irem até a Assembleia Geral, a gente está falando da Assembleia Geral, e lá apresentarem seus diferentes pontos de vista em relação aos temas e tentarem chegar a um senso comum, a um denominador comum. E a entrevista também mostra que o Brasil sempre reforçou essa ideia de multilateralismo, essa ideia de que os países todos têm, né, a possibilidade de falar, de apresentar seus diferentes pontos de vista. E voltando um pouquinho, Paulo, ao discurso do presidente Temer, dentre essas funções, né, da ONU que você está destacando para a gente, o presidente falou também dessa tradição brasileira de ajuda, né, aos refugiados, de acolher os imigrantes, e falou especificamente da questão dos venezuelanos. Vamos assistir. O Brasil tem recebido todos os que chegam ao nosso território. São dezenas de milhares a quem procuramos dar toda a assistência, com a colaboração do Alto Comissariado para Refugiados,
construímos abrigos para ampará-los da melhor maneira. Temos promovido também, senhoras e senhores, sua interiorização para outras regiões do país. Emitimos documentos que os habilitam a trabalhar no país. Oferecemos escola para as crianças, vacinação e serviços de saúde para todos. Mas sabemos que a solução para a crise virá quando, na verdade, o nosso país, a Venezuela, reencontrar o caminho do desenvolvimento. No Brasil, nós temos orgulho de nossa tradição de acolhimento. Nós somos um povo forjado na diversidade. Há um pedaço do mundo em cada brasileiro. Fiéis, aliás, a essa tradição, instituímos no ano passado uma nova lei de migração, uma legislação moderna, que não apenas protege a dignidade do imigrante, mas reconhece os benefícios da imigração. Ampliamos direitos e desburocratizamos exigências para ingresso e permanência no Brasil. E sobre essa situação da Venezuela, o Brasil vem tendo, de fato, um papel bastante importante, né, Paulo? Um papel muito importante. Esse trecho do discurso do presidente se insere numa outra parte do discurso, onde o presidente ele estabelece a questão do diálogo e da solidariedade contra a intolerância. O presidente destacou todas essas ações que estão sendo colocadas em prática em relação aos venezuelanos e também tem a seguinte questão, que o Brasil não fechou a fronteira aos venezuelanos. Em diferentes momentos, principalmente nesse ano, essa questão veio à tona e o Brasil sempre na justiça defendeu que as fronteiras não seriam fechadas. Uhum. A ONU também, nesse segundo semestre, divulgou um estudo em que mostra que desde 2015, onde a situação na Venezuela se agravou, 1 milhão e 600 mil venezuelanos deixaram a Venezuela, se dirigiram para alguns países sul-americanos, 120 mil vieram para o Brasil, só que o governo considera que 60 mil já deixaram o país e, com esses outros venezuelanos que estão aqui no Brasil, o governo brasileiro está colocando em prática essa série de ações para absorver esses venezuelanos na sociedade brasileira. Uhum. Paulo, nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco outros detalhes do discurso do presidente Michel Temer na Assembleia Geral da ONU e ainda o compromisso do Brasil com o Acordo de Paris sobre mudanças climáticas. Nós voltamos já já.